Primeiramente, seja muito bem-vindo a esse espaço de aprendizagem. Eu quero que você se sinta bem à vontade, que você aí na sua casa possa interagir comigo, prestar bastante atenção, ficar ligadinho, que hoje nós vamos aprender coisas incríveis, ok? Então vamos lá, vamos estudar. A língua portuguesa, isso mesmo, essa língua que você aprende a falar desde os primeiros anos de vida, né? É a língua que a gente fala aqui no nosso país, no Brasil. Apesar que em outros países se falam outros idiomas, outras línguas, a inglesa, a espanhola, mas aqui nós vamos aprender a língua portuguesa, que é a nossa língua materna, OK? Então vem comigo. Eu queria fazer uma pergunta. Você se comunica? Você costuma se comunicar? Mostrar o que você sente, o que você pensa? Falar com as pessoas? Se comunica com o papai, com a mamãe, com a natureza, com os animais? Você se comunica no seu dia a dia? Aí você pode me perguntar: professora, o que é comunicar? O que é comunicação? Então, será que você sabe o que é comunicação? Então, presta bem atenção nessa definição aqui que eu vou ler para vocês, de olho na telinha. A comunicação ela é um processo que envolve a troca de informações entre dois ou mais interlocutores. Através da comunicação, os seres humanos e os animais partilham diferentes informações entre si. Tornando o ato de comunicar uma atividade essencial para a vida em sociedade. Imagine você se você não conseguisse se comunicar. O que seria de você? Como você iria dizer, por exemplo, que está com fome, que está com sono, que quer ir para a escola, que não quer é, que está sentindo uma dor de barriga. Como você falaria, como você expressaria seus sentimentos, suas emoções quando você está triste ou quando você está alegre? Então a comunicação ela é essencial para a nossa vida. Desde antigamente, desde cerca de 30 mil anos antes de Jesus vir ao mundo, lá há milhares de anos, o ser humano já tinha essa necessidade de se comunicar. Acontece que a comunicação ela não acontecia da mesma forma que acontece hoje. Os primatas, os nossos primeiros habitantes da Terra, ainda não tinham descoberto a fala, nem as palavras, nem a escrita. Então, gente, eles se comunicavam através das pinturas rupestres. Eram pinturas feitas em rochas, em paredes de cavernas. Onde eles conseguiam comunicar o que iam fazer, por exemplo, se eles dissessem que iriam caçar, eles poderiam fazer um desenho indo caçar algum animal, mas era uma forma de se comunicar. Com o tempo, essa comunicação ela foi acontecendo de maneiras diferentes. Houve pelos egípcios a descoberta do papel que era o primeiro papel que era o papiro. E com o tempo, os seres humanos foram inventando outras formas de se comunicar. Nessa imagem que você está vendo, por exemplo, é a primeira imagem? É o primeiro telefone que existiu. Isso mesmo, há quase 150 anos atrás. O primeiro rádio. E essa TV aí, gente, que nada tem a ver né, com aquela TV que você tem na sua sala, nem de longe ela aparece. Por quê? Porque antigamente as coisas eram diferentes. Com o tempo, a comunicação ela foi evoluindo, foi expandindo. Foi de, começamos a ter novas formas de se comunicar. E olha, hoje nós nos comunicamos de diversas maneiras diferentes. Hoje nós temos uma coisa muito especial que são as redes sociais. Quais são as redes sociais que você conhece? Nós temos o WhatsApp, o Facebook, o Instagram e diversas redes sociais que você utiliza para se comunicar através do seu celular ou do celular da mamãe ou do computador. Hoje a comunicação, ela pode alcançar milhões de pessoas. Eu aqui no Brasil posso conversar com um amigo meu que está lá nos Estados Unidos. Ou na China, de forma bem rápida, é só eu acessar o meu WhatsApp, o meu Instagram, o meu Facebook, a internet que viralizou o mundo, nos traz essas novas maneiras de se comunicar. E a comunicação, ela é muito importante para a nossa vida. Mas você sabia que nós nos comunicamos desde cedo? Isso mesmo. Desde que você era um bebezinho no colo da sua mãe, você já se comunicava. Aí você pode dizer: "Mas professora, eu nem sabia falar". Mas a comunicação, ela não é só falada. Existem vários tipos de comunicação que vamos aprender. Por exemplo, o bebê, quando ele está com sono ou quando ele está com fome, ele começa a chorar. É uma forma de ele falar que está com sono, com fome, que já fez xixi, que precisa trocar a fralda. E você sabia de uma coisa muito interessante? geralmente os cientistas comprovam que os bebezinhos quando eles estão com a mãozinha fechada porque eles estão famintos com muita fome e depois que eles comem ou mamam ou tomam uma mamadeira deliciosa eles ah, relaxam e abrem a mãozinha, significa que estão satisfeitas, isso mesmo legal né gente, então desde pequeno a gente já tem ali encontrado uma forma de se comunicar com as pessoas de expressar aquilo que a gente sente, Aquilo que a gente pensa, aquilo que a gente quer, e isso é muito legal. Então, gente, mas a comunicação, como eu falei para vocês, ela não acontece apenas de uma ou outra forma, existem várias formas. Nós também podemos nos comunicar através das nossas expressões. Observem essas imagens na telinha. Olhe, temos uma criança triste, chorando. Temos outra criança com raiva, temos uma com medo, a outra está muito feliz e alegre. Então, nós nos podemos nos comunicar através das nossas expressões. Se eu estou feliz, mesmo que eu não diga a você que eu estou feliz, mas você consegue perceber através dos meus olhos, do meu sorriso, quando eu estiver triste, eu não preciso dizer que estou triste, a minha expressão de tristeza vai dizer para você que eu estou triste. E para representar as nossas emoções nas redes sociais, você tem certeza que costuma usar os famosos emojis? Isso mesmo, são carinhas de felicidade, carinhas de apaixonado, de alegria, de tristeza, de raiva. De sono, de fome, para tudo e para todas as coisas que você quiser dizer. Existe o que a gente chama dos emojis nas redes sociais. É uma forma de se comunicar que não é falada nem escrita, são através de imagens. Muito bem. E você sabia que você também consegue se comunicar através das artes? Isso mesmo. As artes são uma forma de nos comunicarmos também. Que artes? Desenho, pintura, através quando eu vou escrever uma poesia, coloco ali naquela poesia os meus sentimentos, as minhas emoções, através dos desenhos, através da música, quando eu canto uma canção, eu estou expressando ali o que aquela letra está querendo falar. Isso mesmo, as artes são uma, uma das maneiras de nós nos comunicarmos e expressarmos os nossos sentimentos, aquilo que passa na nossa memória, da nossa imaginação que a gente coloca ali naquela folha de papel e faz aquele desenho bem bonito. E isso, gente, é muito legal nos comunicarmos. Então, você que está em casa, você precisa se comunicar com a sua mãe, com o seu pai, com o seu tio, com a sua tia. Se alguma coisa tá te chateando, se alguma coisa tá errada, se alguma coisa tá ou alguma pessoa tá te deixando triste, desanimado, com raiva, você precisa se comunicar. Você precisa contar isso para o seu pai, para a sua mãe, ou para algum adulto que você confie. Mas não guarda esse sentimento para você. Isso não é legal. Você precisa se comunicar e você vai se sentir mais leve ok então vamos lá gente você sabia que também nós nos comunicamos através da libras isso mesmo é a língua brasileira de sinais tá essa língua ela é exclusiva para as pessoas que não conseguem ouvir os surdos então eles podem se comunicar com pessoas ouvintes ou se comunicarem entre eles através das libras as libras a Libras é como se fossem gestos, mas são sinais, sinais que indicam que você está triste, que você está alegre, que você está de parabéns, tá? Um sinal de obrigado, por exemplo, de com licença, de por favor. Então essas pessoas que não conseguem ouvir, elas conseguem se comunicar. Aí você pode me perguntar, oh, professora, o que, é que tem a ver o escutar com a comunicação? Quando você é criança, por exemplo, dá ah, bebezinho, como é que você sabe que aquele líquido que a gente bebe todos os dias, que a gente precisa beber muito, se chama água? Porque você ouviu um adulto falar: "Toma água". Pega água. Você quer água? Então, ao ouvir o som de água, você consegue entender que aquilo ali é água. Mas as pessoas que não ouvem, elas não conseguem ouvir o som. E elas não associam. Mas elas associam a Libras. Elas associam a um sinal de água. Por exemplo, gente, isso é muito legal, não é? Então, vamos dar continuidade. Você sabia que existem tipos diferentes de comunicação? Eu acho que eu já falei isso aqui com você lá no começo da aula, né? Que existem tipos diferentes de se comunicar. Eu vou trazer aqui para vocês algumas maneiras, algumas formas. Existe a comunicação verbal. Isso mesmo, a comunicação verbal é aquela comunicação falada. Quando eu dialogo com, com alguém, pode ser em casa conversando com a mãe, ou no banco de praça conversando com o colega, ou na hora da brincadeira que você está ali explicando as regras daquele jogo, daquela brincadeira para o coleguinha, você está se comunicando verbalmente. Eu aqui. Estou dando aula para vocês? Eu estou me comunicando utilizando a linguagem verbal, que é a linguagem falada, ok? Mas não se restringe apenas à comunicação verbal. A comunicação ela também pode ser uma comunicação não verbal, isso mesmo. Por exemplo, essa placa aí que você está vendo, o que é que ela indica? Eu acredito que você já sabe, já viu muitas placas como essa. Ela significa que é proibido fumar naquele ambiente. No hospital, por exemplo, deve ter uma placa dessa. É proibido fumar. Não está escrito, é proibido fumar, mas a imagem representa a escrita. Por isso que é uma comunicação não verbal. Os emojis, as figurinhas, a libras, as expressões do rosto de raiva, de nojo, de medo, de alegria, de tristeza, de surpresa. Todas as expressões do nosso rosto, do nosso corpo. O nosso corpo ele fala muito sobre a comunicação não verbal. Esses tipos de comunicação são muito usados hoje em dia. E desde cedo que você utiliza, como eu falei, que o bebê desde cedo só utiliza a comunicação não verbal. Ele não fala, mas ele expressa o que está sentindo e o que ele quer através de outros meios, ok? Temos também uma comunicação mista. Isso mesmo, a comunicação mista é aquela que envolve tanto as imagens quanto a escrita. Como essa primeira placa que você vê aí, perigo tem a palavra escrita, perigo. E tem a caveirinha aí com esses dois ossinhos formando um X, que é o símbolo da morte. Significa que aquele lugar, aquela cerca elétrica, geralmente que é onde tem essa placa, ou algum lugar que tem algum produto químico específico. Tem risco de morte para as pessoas. E as pessoas, ao verem essa placa, elas entendem. Ou seja, a comunicação ela foi eficaz, teve eficácia. As revistas, as histórias em quadrinhos também, além de utilizar imagens, também utilizam a escrita. Isso mesmo, esse tipo de comunicação é uma comunicação chamada de mista, ok? Então, também temos um outro tipo de comunicação. Que é a comunicação escrita. Aquela que a gente, por exemplo, pode escrever uma carta, escrever um bilhetinho, ou a empresa de jornal pode fazer ali, escrever aquele texto de jornal e mandar né, para que seja vendido. Ou quando a gente digita um texto no computador, mas nós estamos escrevendo algum tipo de texto. Essa comunicação é a comunicação escrita. E por falar em comunicação escrita, eu quero te contar sobre uma coisa muito especial. A comunicação escrita tem tudo a ver com o tipo de texto que eu vou escrever. Por exemplo, se eu, professora Bárbara, eu quiser escrever uma receita, uma receita de bolo, por exemplo, eu vou colocar lá: Ingredientes um quilo de trigo, é, três xícaras de açúcar, uma caixa de margarina e aí um litro de leite. E aí você vai descrevendo aquela receita de bolo ali. Eu não vou escrever essa receita da mesma forma que eu vou escrever uma poesia, por exemplo. Não posso, né? Então, existem formas diferentes de escrever cada tipo de texto. E esses tipos de texto são chamados de gêneros textuais. Isso mesmo, são formas diferentes de escrever um texto que eu quero atingir pessoas diferentes. Então, a pessoa que vai ler uma receita, por exemplo, naquele momento ela quer aprender a fazer um bolo, ela não quer aprender, por exemplo, a como tomar um remédio. Então a bula de remédio é um outro tipo de gênero textual. Eu trouxe aqui para vocês alguns tipos para que você possa conhecer, mas no decorrer das nossas aulas nós vamos aprender sobre muitos gêneros textuais. Quais são as suas características, como é que podemos escrever textos diferentes de modelos e estilos diferentes? Vamos aprender juntinhos, ok? Então vamos lá, vamos dar sequência. A comunicação e os gêneros textuais. Olha aí esses três gêneros. Entrevista é um tipo de texto que tem a função de informar sobre o, algum acontecimento e levar ao público ideias e opiniões de pessoas entrevistadas. Então, a entrevista, por exemplo, é aquele texto que você vê em uma revista. Quando acontece algum evento, eu quero trazer alguma informação, então eu vou entrevistar aquela pessoa e ela vai dar a sua opinião sobre determinado assunto. Isso é muito legal. Receita é outro tipo de gênero textual. O texto informativo, por exemplo, aquele texto de jornal, ele traz uma informação para o leitor. Alguma coisa que aconteceu, uma Ponte que se quebrou e prejudicou ali o trânsito naquela cidade. Então a equipe de jornal vai lá e produz um texto informativo e traz para a pessoa que está lendo informações sobre aquele acontecimento existe também texto de ficção científica biografia que é um tipo de texto bem legal que conta a história de vida de uma pessoa quem foi sua mãe quem foi seu pai o dia que ela nasceu temos o bilhete isso mesmo o bilhete é aquele texto pequeno que a gente deixa para alguém quando por exemplo a sua mãe sai para trabalhar e aí ela quer lembrar você de tomar seu remédio que então ela vai colocar no papelzinho lá é, Maria, não esquece de tomar o remédio às 10 horas e põe na geladeira lá. Quando você acorda, você vai abrir a geladeira, está lá o recadinho da sua mãe. Recadinho é como se fosse um bilhete, é um tipo de gênero textual. A mamãe, quando vai escrever um bilhete, ela não vai escrever o bilhete da mesma forma como se ela fosse escrever uma carta para alguém, por exemplo. Carta é um outro tipo de gênero. Existem as lendas. Né? Lembra da lenda do Saci, a lenda da a lenda da Iara? Diário. Diário é aquele tipo de gênero textual que você escreve contando fatos do cotidiano, diariamente você vai escrevendo. E os contos de fadas, gente, são maravilhosos os contos de fadas. As histórias de príncipes e princesas que encantam as nossas vidas, que encantam as nossas ideias, as nossas emoções, eu adoro os contos de fada, Cinderela, Branca de Neve, dentre tantos outros tão legais. Crônica é um tipo de gênero textual. A poesia, gente, é maravilhoso, os textos poéticos. Ela traz de uma forma diferente, através de estrofes e de versos. Tem um rima, tem um ritmo de leitura diferente. A bula de remédio também é um tipo de, de gênero textual. Que é indicado para quê? Ela vai trazer informações sobre aquele remédio que você está utilizando. Quando você compra um xarope na farmácia, dentro da caixinha do remédio, você vai encontrar a bula. A bula é um gênero textual que vai trazer para vocês informações sobre aquele remédio. Para que serve, é pra, se é para adulto, se é para criança, quantas vezes um dia você pode tomar, você não pode ultrapassar tantas. Tantas gotas, por exemplo, a dosagem correta, tudo isso a bula traz para vocês. As fábulas, carta, e-mail, que é um tipo de gênero textual muito usado hoje em dia nas redes sociais. E os contos, contos de mistério, contos de aventura e os famosos contos de terror. Isso mesmo, gente, os contos de terror que tem atemorizado as nossas histórias. Legal, né, gente? Então, você consegue entender que a comunicação tudo tem a ver com o tipo de texto, com os gêneros textuais? A comunicação escrita, ela nos possibilita eu fazer um determinado tipo de texto para um determinado momento específico. Por isso que existe uma variedade enorme. Variedade essa que nós vamos estudar no decorrer das nossas aulas aulas. Você tá gostando da nossa aula até aqui? Eu estou adorando. Então chegou a hora da gente fazer aquela revisão de olho na telinha. Nós aprendemos hoje o que é a comunicação, que é a forma de interação e de troca de informações entre duas ou mais pessoas. Nós aprendemos que a comunicação antigamente, há mais de 32 mil anos atrás, milhares de anos, era forma era feita através de desenhos nas, nas paredes das cavernas ou em rochas pelos primatas, isso mesmo. Não existia linguagem, não existia escrita, eles não sabiam falar, mas eles já se comunicavam. Nós aprendemos que hoje em dia Existe uma gama, uma diversidade enorme de meios que podemos nos comunicar. Não apenas na fala, nem na escrita, mas através das redes sociais: Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, Youtuber e todas as redes sociais que estão ao nosso alcance nós aprendemos também que desde bebezinhos a gente já se comunica através do nosso soro através das nossas expressões aprendemos que as expressões é uma forma de o nosso corpo falar o que está acontecendo se a gente está com raiva ou se a gente está triste ou se a gente está angustiado ou se a gente está com medo, está surpreso, então, as expressões do nosso rosto, do nosso corpo, também é uma forma de nós nos comunicarmos. Aprendemos hoje também que as artes também são uma forma de nós nos comunicarmos através de desenhos, pinturas, através do teatro, a da música, do canto. Existem também vários tipos de comunicação. Nós aprendemos aqui a comunicação verbal, que é aquela falada, quando a gente fala alguma coisa, a comunicação não verbal, que é através de imagens ou expressões ou sinais. E a comunicação escrita, que tudo tem a ver com os gêneros textuais, e que existe uma diversidade enorme de tipos de textos que podemos escrever. E aí, pessoal, você gostou da nossa aula? Ela está acabando, mas não se preocupa vai lá no nosso blog. Acesse o nosso blog educar para transformar vitória. .com. Lá tem muita coisa legal que você pode aprender, gente. Muita coisa, muita diversidade, links interativos com atividades, com jogos, dentre outras coisas. Eu tô triste porque a nossa aula tá acabando. Mas não fica triste não, tá bom? Porque na próxima aula nós vamos nos encontrar para aprender muitas coisas incríveis, ok, pessoal? Então, por hoje é só. Fiquem com Deus e tchau, tchau.